Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal e hoje é um vídeo que eu já gravei, mas quando eu gravei eu ainda falava um pouco sobre a loja de utilidade, né? Que o canal, ele existe desde 2013. Então, em 2013 eu tive uma proposta de canal, acabou não dando certo, eu deletei todos os vídeos. E aí em 2000, nós estamos em 2020, eu voltei com o canal falando sobre loja de utilidades. Mas eu já tinha a pizzaria, enfim, entre os vídeos de loja de utilidade eu comecei a soltar vídeos sobre pizza. E foi o que acabou acontecendo e dando certo. Hoje somos mais de 6.660 inscritos aqui no canal. Então esse vídeo eu gravei bem lá atrás, quem é mais antigo talvez vai lembrar, ou se você já deu uma maratonada nos nossos vídeos, você também vai ver que já existe um vídeo semelhante a esse, porque como a gravação é nova, então o vídeo vai ficar diferente, tá? Esse é o maior erro das pizzarias, como você já viu no título, o maior erro das pizzarias é a finalização, né? Aonde deveria talvez ser o ponto mais forte da sua pizzaria, muitas pizzarias acabam sendo o ponto fraco, ok? Vamos começar. Mochila, tá? Motoboy. Nós já temos uma dificuldade com o motoboy. Graças a Deus, aqui na nossa pizzaria, a gente tem uma sorte danada, né? Porque sempre tivemos bons motoboys. Quem deixou de trabalhar conosco, deixou para ir para uma empresa, enfim, algo que naquele momento para ele seria melhor. Então a gente fica até feliz quando a pessoa desvincula, mas para um ponto positivo pessoal para ela, né? E aqui não é diferente, o Carlão já está conosco há mais de 2 anos, é uma parceria que super dá certo, a gente valoriza ele da maneira possível, é claro, enfim. Então assim, a gente quer que quem esteja conosco sinta prazer em trabalhar aqui na Beneditos, tá? E parte desse processo é você saber orientar quem está trabalhando com você. E quando eu falo do motoboy, eu acho ele uma peça fundamental dentro da pizzaria. Por que uma peça fundamental? Porque se o motoboy não vem, em tese, 70% do seu negócio para, né? Aonde a maioria das nossas entregas é feita através do delivery. Então, se eu não tenho motoboy, eu não tenho delivery, eu não tenho faturamento, enfim, mata boa parte da empresa. Então, por isso que nós valorizamos tanto o nosso motoboy, porque ele realmente é uma peça essencial e importante para nós, ok? E aí, junto com essas atribuições e análises, a gente pega e orienta o nosso motoboy da melhor maneira possível. Então, qual que é o primeiro passo para isso? É como manusear a mochila, tá? Então, assim, para colocar a mochila é muito simples, né? Mas para tirar a mochila, eu não posso tirar essa mochila de qualquer jeito. Isso não existe. A pizza sua vai tombar, a estética dela vai ficar feia, tá? Então existe todo um treinamento, tanto para você colocar a mochila, segura sempre na alça mais alta, ok? E ó, posiciona a mochila travada, ela praticamente não se mexe. Para tirar, é o mesmo movimento, eu solto uma alça, seguro a outra e trago aqui para frente. Percebe que minha mochila não tomba, ok? Então isso não adianta nada dentro da pizzaria, você fazer um belo trabalho e aí o seu motoboy em tese arrebenta tudo com a movimentação da mochila, tá? Outro ponto importante, toda mochila ela vem com alça aqui em cima e essa alça ela não é à toa, tá? Essa alça é para que o motoboy, para quem esteja entregando, segure a mochila e consiga trabalhar aqui com ela. Olha só. Então eu abro, eu fecho, eu consigo manusear, eu consigo colocar na minha costa sem que eu tombe essa mochila, ok? E aí o trabalho de vice-versa. O que nós mais vemos no dia a dia são motoboys que não sabem manusear a mochila corretamente. Esse é um ponto importantíssimo para pizzaria, para delivery, seja lanche, pastel, o que for, delivery, marmitex, esse é um ponto importantíssimo, tá? Então essa alça aqui, ela não é por acaso, ela não é enfeite, não é para você pegar e colocar no chão, por exemplo, né? O que a gente mais vê é motoboy ajoelhado com a mochila no chão, geralmente na calçada da casa. Agora vamos fazer uma análise sobre
uma calçada, uma rua, ok? É, ali pode ter passado cachorro, gato, é o próprio sapato da gente passa por ali, de repente até mesmo, é difícil falar, mas é verdade, um rato. Então aquele é o lugar menos apropriado para se colocar mochila. Por isso que existe a alça, para que você consiga manusear a sua pizza. Se você, que é dono da pizzaria, ou seja, de outro comércio no delivery, precisa ter essa visão, enxergar e passar isso para o motoboy. Não é que o motoboy não sabe trabalhar. Talvez ninguém ensinou a maneira correta. Então isso faz muito diferença, né? Faz muita diferença no produto final, quando o seu motoboy chega para o cliente e ele sabe manusear a mochila. Talvez o seu cliente, nem todos vão perceber essa diferença do motoboy que sabe manusear a mochila para o motoboy que chega ali, coloca no chão e pau na máquina e tá tudo certo, tá? Mas esses detalhes fazem sim a diferença e é interessante você saber disso para saber treinar quem está junto com você. Ok? Então, esse é mais um ponto importante que eu queria trazer aqui para o canal. Eu já gravei um vídeo sobre isso, lógico que com outras palavras, num outro cenário, mas era preciso gravar isso porque aquele vídeo não teve a quantidade de acesso que precisava, tá? Então, existe sim a maneira correta de manusear a sua bag, a sua mochila, seja para marmitex, pastel, lanche, pizza, enfim, comida japonesa, qualquer tipo de negócio, tá? Aprenda a manusear a mochila da maneira correta, tá? Ah, mas a mochila tá muito pesada, não dá para segurar na alça. O motoboy tem a moto do lado, ele pode apoiar ali, mas ainda assim mantém as mãos na alça para que a mochila não venha tombar, tá? Mas é possível. Evitem colocar a mochila no chão, ou melhor, não coloquem em hipótese nenhuma. Espero ter ajudado vocês com esse vídeo informativo, com esse treinamento e passe isso adiante, porque isso é muito interessante e é preciso a gente colocar em prática. Valeu? Deixe seu like, deixe um comentário. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, essa é uma forma de você nos ajudar. E até o próximo vídeo.